Nossa, gente, essa rua tá uó. E aí, bicha? Quem é você? Falar assim comigo. E aí, bicha, querida? Quem sou eu? E aí, bicha, da onde? Eu conheço você por acaso? Você sabe quem sou eu? Como assim? Natasha Caldeirão. E você sabe quem sou eu? Quem é você? Um viadinho, um pão com ovo. Policial... Que tá fazendo o que aqui? Policial disfarçado, bonita. Mentira. Nossa equipe de reportagem veio até a cidade de Serra, que fica na região metropolitana de Vitória, capital do Espírito Santo. Nós viemos atrás de uma mulher que está encantando o país como um policial disfarçado. Natasha Caldeirão caiu em uma pegadinha e viralizou nas redes sociais. Encosta na parede. Encosta e abre as pernas, bonita. Arregaça as pernas, querida, que eu vou te revistar. Levanta a mão na parede. É o que tá acontecendo? Bota a mão na parede. É o que tá acontecendo? Levanta lá em cima, tá? Que eu vou te revistar. É o que tá acontecendo? Eu vou te revistar todinha. Abre esse cu. Arregaça. Ei, quem é você? Cadê sua carteira? Tá onde? Olha, a gente já tá aqui no bairro Jardim Carapina, que fica aqui na Serra, no Espírito Santo, aqui na cidade de Serra. Aqui, uma Natasha, ela mora aqui nessa casa. Bora ver se ela vai atender a gente, né? Natasha! Tudo bem, Natasha? Vocês. Sou o repórter da Hora do Veneno. Não é policial disfarçado, não. Não, não sou policial disfarçado. Então tá, porque policial disfarçado aqui em casa não pode vir. Tá tudo bem, Natasha? O ícone, gente, da internet tá aí, todo mundo queria saber. O que que tá acontecendo? O Brasil inteiro tá com esse bordão, gente. Policial disfarçado, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo até agora? Nem eu ainda imagino. Eu quero saber o que tá acontecendo. Expliquem pra mim, pra vocês também. Bem, Natasha, vamos entrar aqui um pouquinho na varanda, vem aqui o nosso cinegrafista. Vamos conhecer um pouco da história de Natasha. O que é Natasha? Da onde que veio esse nome Natasha Caldeirão? Natasha Caldeirão é o nome que eu uso, tenho há 8 anos, antes mesmo, entendeu? Muita gente pergunta, por que seu nome é assim? É por conta, entendeu, do vídeo? Não é por conta do vídeo. Antes do vídeo, a Natasha Caldeirão já existia. Então você já usava esse nome antes mesmo? Natasha Caldeirão existe há 8 anos. Desde quando eu virei mulher, Natasha Caldeirão existe. E você atualmente tá fazendo o maior sucesso nas redes sociais, tá fazendo até presença VIP. Presença VIP, olha, tá muito bom. Natasha, como foi que você caiu naquela pegadinha? Muita gente perguntou, Bastos, pergunta dela se isso é armado. Foi armado ou não? Gente, nada que é armado dá certo. Uma coisa que eu vou falar com vocês, nada que arma dá certo. Se fosse armado, eu não tenho certeza, não ia dar certo. Então não foi armado? Não foi armado. Se fosse armado, não ia dar certo, podiam ter certeza disso. Praticamente fundei a prostituição, né, aqui é onde eu moro, na região. Ah, entendi, é pioneira, entendeu? É pioneira, entendi. Agora, Natasha, você trabalha só como garoto de programa, você faz alguma outra atividade? Agora você tá fazendo presença VIP também. Ai, muito bom. Bem, como prostituta, eu tô querendo, né, me aposentar, sou velha, né, idosa, gravestico e nenhum, 30 anos, né, idosa. Então, tô na hora, entendeu? Eu vou me aposentar, eu vou dar a minha coroa pra uma bicha nova, porque eu não dou conta mais. Ó, cuidado com os fake também, até fake tem, tá meu, hein? Cuidado com os fake. A real sou eu, a verdadeira original. O Instagram oficial dela está aparecendo aqui no rodapé do seu vídeo, viu? Recusa imitações, essa é Natasha. Eu sou a original. Agora a gente vai conhecer sua casa? Vamos ver aonde mora a rainha dos memes agora. O caldeirão da Natasha. Caldeirão. O meu cantinho, que eu chamo os boys pra vir pra cá. Vamos lá ver, gente. Acompanha aqui, Paulo. Gente, é bem aconchegante, bem aconchegante. É pequeno, né? Como eu moro aqui, sozinha e Deus, né? É um cantinho pequeno, né? Onde que eu moro. E aqui que vem, né, os boyzinhos, né? Os boys, porque eu não tô morta, né, também, né? Ah, tem que ter uma diversãozinha. Você tem uma filhinha, né? Pequenininha, cadê ela? Minha filha tá presa. Ah, ela tá presa? Gente, minha filha tá presa. É uma miniatura de uauá, uma coisa mais fofa. Vamos entrando aqui, olha aqui, ó. É uma, tipo uma cozinha americana, né? Cadê a Aline? Aline. Gente, vocês que chamam Aline. Aline também, tá? Aline, minha filha. Pô, filha, já tem 5 anos, né? 5 anos, e ela não cresce. Ela é pequenininha. Gente, detalhe pra essa geladeira, cheia de figurinhas de vaquinha, coisa mais fofa, gente, de verdade. Bem, vamos conhecer agora aonde é o seu açougue, seu matadouro. Ai, vocês vão ver agora. O canto onde o meu caldeirão fica bem quente. Eita, vamos lá, vamos entrar aqui pro pessoal ver. Nossa!
Então aqui que você... E aqui é onde que eu esquento meu caldeirão. Entra aqui, Polo. Vou até mostrar. É uma pessoa extremamente ai, precavida, nossa. Tá gente, vendo? Tem uma camisinha aqui em cima, mas é bom que tá prevenida, ai, né? Não, mas é bom, entendeu? Vocês pensam nisso também, camisinha. Vamos usar pegar, mesmo. Usar... Gente, façam sexo, mas sempre com camisinha, sempre. Militou de novo, olha aqui os batons. Esses batons aqui foi um cliente mesmo que me deu. Olha, gente. Gente, eu tenho um cliente também que fora, entendeu? Cachê, né? Eles dão também brindezinho também, eu aceito, né? Aceito também. Nossa, bacana, gostei. Batons, perfume. A sua relacionamento com sua família é bom, é ruim? Ah, é muito bom, né, com eles. A minha família, assim, tem altas e baixas, como toda a família, né, lógico. Mas o amor nosso é muito grande, eles me amam da forma que eu sou, me aceitam da forma que eu sou. Isso pra mim é muito bom isso. O resto, falem bem, falem mal, podem falar, falem de mim. Não importa, né, o que pensam de mim. Importante é o que eles pensam, minha mãe, meu pai. Pra, é muito importante isso. E olha, detalhe importante também, deixa eu pegar aqui, Natasha. Olha aqui essa foto, gente. Você tá vendo aí nas imagens aí, mas dá um foco aqui, Polo. Essa aqui é sua mãe. É, essa daqui é minha mãe. Eu aqui, né, em cima de uma zebra. Uma creviche velha em cima de uma zebra. Coisa, entendeu, de criança, né? Que eu me acho que é uma criança, né, ainda. Eu até falei pra ela que eu tenho uma foto de criança em cima de uma zebra, gente. Mas sendo claro que eu não vou mostrar. Mas eu, né, adulta, né, em cima de uma zebra, né? Ninguém merece. E a sua mãe, hoje ela mora onde? Ela mora aqui ao lado, pertinho também. Ela mora aqui ao lado, entendeu, de casa. Me apoia muito ela. Entendi. Agora, gente, tem uma outra coisa que me chamou a atenção aqui. Que é a foto da Natasha com o boy. Eu pergunto, tá escrito amo muito. Qual o nome desse boy? Ai, é o ex-boy. Eu era casada por 2 anos. Uhum. Leandro, o nome dele. Leandro. E hoje ele não tá mais comigo, mas será por que eu tenho uma foto ainda dele então até hoje? Era isso que eu ia perguntar. Você já tá solteira, tá na pista, mas tem a foto do ex-boy aí. Por quê? Assim, tem pessoas que aparecem na vida e marca, né? Então eu não tô hoje com ele, nós somos amigos, mas de alguma forma ele marcou, né, minha vida. Ai, que fofo, gente. Que bonitinho. Então, em forma de homenagem, você deixou na É, em forma do tempo, né? Que nós estávamos juntos, né? Eu e ele. Aí tem essa foto aqui dele. Agora essa foto dessa criança aqui é você? Eu. Olha aqui a foto! Ah, versão menininho. Versão. Ai, primeira diria, versão. Quem diria que esse menininho aqui ia ser uma travesti, uma mulher, uma quase mulher. Mulher do Paraguai, mas é uma quase mulher. Tá, meu amor? Olha, de que ano é essa foto, gente? Dá pra aparecer aqui, será? Eu tinha 7 meses. 7 meses? Olha só, quem diria, eu era né? Inocente, né? Quem diria que esse menininho aqui podia ser casado com uma mulher, ter um monte de filhos e se tornou essa pessoa aqui. Bem, agora manda uma mensagem pros teus novos seguidores, pra galera que acompanha aqui a Hora do Veneno, pra te seguir, pra te acompanhar. Gente, me segue lá no Instagram. Me segue também no Facebook, Natasha Caldeirão. A verdadeira, porque tem muito fake. Tá aparecendo aqui no rodapé, viu? Pois é, cuidado com os fakes. Nossa, uma bicha bonita, uma bicha gostosa, chama atenção, né? Porque, meu amor, é tanto... Twitter, eu não tenho um Twitter, tá? Deixa bem claro. Quem tiver no Twitter usando meu nome é fake. Falando em apoio familiar, a gente veio conversar aqui com a dona Marilza. Ela que é mãe de Natasha Caldeirão. Dona Marilza, prazer, obrigado por estar recebendo a gente. Normalmente, meu nome é Marilza. Marilza, fala pra gente, como é que foi quando ela revelou pra você que ela queria ser trans? Quando ela se revelou que já era travesti, eu tomei aquele susto, né? Sim. Aí depois foi indo, foi crescendo, ficando, né? Falei, vou se conformar. É meu e graças a Deus. Ela é a rainha Caldeirão. Eu sou feliz pela Natasha que eu tenho, que Deus me deu. Uma transexual ser aceita pela família já é algo extremamente raro. Natasha se tornou garota de programa não por diversão, tampouco porque quis. Ela foi rejeitada, como diversas outras trans, pelo mercado de trabalho. Apesar de toda a humilhação que é ser uma transexual no Brasil, Natasha não repassa as feridas e marcas que tem. Ela converte em amor e respeito, assim como queria ser respeitada.